him! Seu problema. Tomara que a cena não tenha escapado. É.
vento ficando forte. Nada bom. Boas-vindas. Boas-vindas a Letópolis. Oh. Sonho do grande. Mestre Taharqa? Meu nome é Bayek, de Siwa. Sim, eu sou Taharqa, grande idealizador de Saiz e o feitor de Letópolis. Conheci sua família. Sua esposa me disse para vir aqui. Ela falou que você pode saber sobre o Escaravelho. Aqui não é lugar para conversar. A quais ouvidos podem chegar nossas palavras? Entre e lhe darei as respostas. Robin, hein? Seu filho se orgulha muito de você. Ele sente sua falta. Ele logo estará aqui. Meu sonho é ver ele e os filhos dele seguindo meus passos. O mundo se constrói do sonho dos grandes homens. Qual é seu sonho, Bayek? Não me dou ao luxo de sonhar. Estou atrás do Escaravelho. O Escaravelho ataca os fracos. Não me sinto ameaçado. Você não tem medo do Escaravelho, Taharqa? Se for pensar no que ele fez com seu sogro... Me entristeço pelo que aconteceu com o pobre Gupa. Qualquer que tenha sido a minha culpa por aquilo... Imploro aos deuses... Mestre Taharqa! Estão atacando as ruínas de novo! Bayek, venha lutar comigo. O vento piora. E as areias se erguem.
Este grito é a voz da Resetium. Os cães do deserto a tratam como um chamado. Os bandidos usam a tempestade para cobertar seu ataque. Fique perto de mim! Não deixe esses ratos te cercarem! Vocês não vão destruir minha criatura! Por aqui! Bote esse Zeke de Adeno para correr! Eles surgem da tempestade! Esses ladrões vão pra trás! As areias. Seu sangue vai regar o chão da minha casa. Hora de descansar em paz, Braga. Você enfrenta o maior do Egito! Venha, Medjoy! Lute comigo! Rápido! Acabe com ele! Atacar! Eu vou te matar! Graça de Deus, sobrevivi! Me dê uma ajuda aqui! Letópolis, levantem-se e defendam seu lar! Medjoy, mostre a eles as presas da justiça! Bayek, não se perca na tempestade! Esperavam achar barrigas moles, mas encontraram nossos dentes de ferro! Deu merda aqui! Você vai sofrer por isso! Vou te achar. Ai, ei, o quê? Eu vou te matar! Você não vai escapar! Me dê uma ajuda aqui! Agora! Chegou a hora, miserável! Acho que tem alguma coisa. De perto. Esses bandidos se veem como leões, mas não passam de cães açoitados! Bayek, vá atrás deles! Fique comigo, Bayek! Letópolis não se renderá a vocês, matos! Morram, desgraçados! Bayek, você os dilacerou como dentes de Sobek.
Bayek, venha conosco. Vamos acabar com esses cães do deserto. Com você ao nosso lado, eles nunca mais serão uma ameaça. Entendo sua sede, Taharqa. Mas não me interessa por esses bandidos. Antes de partir, fale sobre o Escaravelho. Você não carrega o brasão dos Medjai? Esses ladrões são uma ameaça às pessoas boas e inocentes de Letópolis. Venha comigo, Bayek. E quando tivermos devolvido esses ratos ao deserto que eles tanto amam, contarei a você a história que quero ouvir. Está bem. Eu me juntarei à sua causa hoje. Vamos, Bayek. Pegue sua arma e venha conosco. Bravos e leais servos de Letópolis, arrancaremos esses ladrões de suas tocas e vamos derramar o sangue deles na areia. O que pensa que está fazendo? Essa tarefa que impôs a você mesmo parece impossível. Apenas os deuses podem saber com certeza, Bayek. E se eu não tentar alcançar as estrelas, como saberei quão perto posso chegar? Letópolis já foi uma maravilha. Antes de ser tragada pelo deserto, eu quero mostrar ao mundo, aos deuses, que o homem pode conquistar qualquer coisa quando decide se dedicar. Talvez os deuses o tenham mandado para me ajudar a concretizar minha visão. Braço forte e bons olhos. Poderíamos restaurar a glória desta terra. Eu já tenho uma grande tarefa a cumprir. Vamos ver se não consigo te convencer. Halas, halas. Saiam da frente. Uou. Melhor eu não ser visto nesta área. Me dê uma ajuda aqui! Quem esses cultistas enjaularam? Chegou a hora, miserável! Mexam-se! Temos problemas aqui! Por favor, Neb, se tem alguma decência em seu coração, me solte! Fique aqui. Espere até que seja seguro e vão te libertar. Tenha a minha palavra. Parece que tem bandidos escondidos lá em cima. Thank you.
Olhos abertos. Não vão nos emboscar. Não podem atacar nós dois. Agradeço a você, Bayek. Antes de você chegar, pensei que meu sonho fosse morrer. Você me deu a força para caçar esses ladrões. Quem eram eles? Seguidores fervorosos de Sekhmet, a dama do massacre e a ruína. Eles estão ligados ao Escaravelho? Não. Eles pensam que são leões, mas não passam de comedores de carniça. E agora a carniça que sobrou é a deles. Vou levar este sacerdote de volta à cidade. Me encontre em minha casa. Contarei o que precisa saber durante o jantar. Kipta, abençoe você e o protetor que me salvou, mestre da arca. Como você veio parar aqui? Fui raptado por esses bandidos sanguinários. Pensei que a estrada de Mênfis a Letópolis era segura. Agora é. E farei com que fique assim. Então você veio de Mênfis? Mênfis já tem muitos sacerdotes. Não precisam de mim por lá. Mas Letópolis é fértil. Graças ao seu trabalho. Como anda tudo em Mênfis? Tenho que admitir. Há uma sombra sobre Mênfis. O sumo sacerdote enfureceu os deuses. E vir a cidade ruir é a sua punição. Seus mensageiros chegaram a Mênfis, trazendo com eles sua visão do amanhã. Vim aqui para servir aos deuses. Depois de descansar, faremos uma casa para você em Letópolis.